aqui para inaugurar o F1 Sporting. Sporting F1. Sporting F1, desculpa. Sporting F1. Tá aí. E em que consiste o Sporting F1? O Nuno dar aula aos alunos como se joga a Fórmula 1. Acho que não tem aqui NBA, mas é. Que NBA, mano? Então Fórmula 1, não é NBA. Não, não, não. Leva já uma, vais ver. Ah, mãe. O NBA está quase a sair, TT. Calma. É dia 10. Queres NBA? Ou seja, não é a corrida toda que conta. É se eu fizer uma grande volta, posso fazer 4 de horríveis. E faz uma boa, é a boa que conta. Vamos ver, a hora da verdade vai chegar. Vamos ver se o rapaz vai virar ou não. O resto da... sabia. Mano, isso é estúpido, mano. Toma manobras. É verdade não, vê só André. Não, Bruno, agora esta volta não conta para nada. Acho que aqui 10 minutos então, mano. Mas não tinha mais comandos para jogar um contra o outro? Para andar bem devagar. Não, não há nenhuma regra contra isso, mano. É a minha estratégia. Ah, mãe. Até devagar sair daí. Ele é jardineiro ou é piloto de Fórmula 1? Pista. Olha. Não vai rodar de novo, queres apostar? Olha aí, já foste. Ainda falam de mim. Ih, mas derrapou. Mas demoraste, perdeste bem a tempo. Mas que então não meto o tiro. Não, sim. Não, mas tiro o quê? O acelerador? Ali? Hã? Ah? Não, ah, ensina também. Ei! Não está ali quem ensinar? Estás nervoso? Eu não, sim. Mas dá vontade de partir já o carro todo. Ei! Partiu a roda do carro. Controla. Foi assim que eu odeio no André. Cheio, eu contei. Cheio, tentei se fosse tu já estavas fora. Caralho, mas este gajo está a brincar comigo, não? Eita porra! Como é que ele continua em coisa? Porque tu aceleras. Hã? Ah. Na relva. Ai, está super puff. Vou concentrar. 6 voltas? 6? Não, 4 voltas. Querem começar por pelo tempo de quem? Não. Então, vais entrar diretamente para o primeiro lugar? Primeiro? Porque és o primeiro a entrar na sim. 1:23.465. O tempo do... Vou entrar para o primeiro lugar. Vais entrar com 1:22.634. Foi aquela trabalha, coisa... Puto, trabalha, pá. Cara, nessa? Ok, no Monza e tal. É aquilo em Monza? Ah, mas deixando no pódio. Pódio com 10. Na costas é pior. Vou virar para a esquerda, vai para a direita. TT, é igual, mano. Mas eu posso ir devagar. Mas se é direita, qual é o objetivo? Podes estar virado para Setúbal, é direita na mesma. O objetivo... Qual foi o sentido do que tu disseste? Do quê? Agora isto? Se eu tiver virado de costas, vou virar para a esquerda, não vai para a direita. Então burro. Burro? Oh burro! Mano, não entendi nada, mas... O comando, se tu virares para a esquerda, ele na televisão vai para a esquerda, mano. Ai, ai. Vai, diz que não aconteceu nada. Vai, continua. Vai. Faz assim. Vem aqui para trás de mim e tocas-me assim. Estás a ver? Quando tocas assim um bocadinho, eu viro para a esquerda. Ele está a ver, chato. Está a ver? Vai só, mano. Confia num gajo, mano. Então vai. Calma. Vou aqui. Está a ver? Eu vou puxar aqui.
Sim, vai, já. Se eu puxar este, eu acho que... O que é isso? Se eu puxar muito. Se eu puxar muito, viras muito. Mas tu tens que... Mano, ele está a ver, chato. Tipo, tens que falar, tu estás no meio da pista, estás na esquerda. Oh, quando é para travar, eu vou-te puxar, ah? Então. Então, esta parte não corta. Ah, estás a ver. Quando chegares à reta, eu estás. André, manda mais, mano. Ah, é o pirata. Ah, vou-te... Espera, quando ficas em frente, vou-te... Calma, não estou em frente. Tapa. Vá. Diz-me para a Bran... Em frente. Preciso mudar. Continua. Direita um bocadinho, só um bocadinho. Esquerda um bocadinho. Vai travando, devagarinho. Podes andar em frente. Trava tudo. Isso, para a direita. Isso, devagarinho. Esquerda. Agora anda. Esquerda. Isso. Mano, para quem já conhece bem as pistas, isto é, vai ser muito mais fácil, porque tipo, há malta que já tem a pista memorizada na cabeça. Frente. Direita. Bem que nenhum deles há a ter assim... É aquela curva grande. Yeah. Leve, direita. Trava. Vai devagarinho, trava. Esquerda. Xê, estou a sentir o comando a tremer, boy. Vai. Estão a bater em mim. Não, estás sozinho. Vai, vem para frente. Está sozinho. Aí eles vão apancada. Xê, estão. Bateram em mim, mano. Estás bem, mano. Mas bateram. Xê. Vai em frente. Estás bem, vai em frente. Em frente. Direita. Isso, agora em frente. Em frente agora. Podes. Esquerda um bocadinho. Esquerda. Esquerda! Esquerda, mano! Esquerda. Muito esquerda. Tu não dizes c... muito? Vai, anda. Tá? Devagar. Direita. Vai virando direita. Muito? Não estás a andar, mano! Vai. Em frente. Vamos cortar um bocadinho, mas também não faz mal a ninguém. Esquerda. Tudo esquerda. Isso. Em frente. Não, estavas bem. Em frente. Posso acelerar? Podes. Diz para travar. Sim. Podes andar. Direita. Esquerda. Estás a virar muito. Vai. Esquerda. Vais entrar na box. Ai. Vai. Direita. E vai. Agora acelera. Mano, matou o Raikkonen, achou? Acelera. Yeah. Já passou. Mano, o Raikkonen ia entrar nas boxes, uma puta saiu logo. Olha essa merda, gente. Podes andar. Direita. Esquerda. Estás a virar muito. Vai. Esquerda. Vais entrar na box. Ai, Jesus! O Raikkonen ia entrar na box. O gajo deu só... Tchau, Laura. Vai. Direita. E vai. Agora acelera. Já passou. Já está. 3 minutos. Achei que pensava que tinha sido mais. 3 minutos, 31 segundos. .23. Eu já entendi. Isto é a ideia, eles vão trazendo duplas e vão vendo os tempos. Individual e a cena de coletiva em termos de quê? Pois, como não dá para fazer uma corrida com todos lá, né? Vão fazendo assim, tipo duplas, dupla, e depois ver quem é que faz melhor. Quem é que faz melhor às cegas, quem é que faz melhor individual. Ok. Não, porque eu pensava que eles iam fazer tipo a cena de um contra o outro e ver quem é que ganhava. Ok. Acham que alguma dupla vos vai bater? Não. Impossível. Pá, tem... Não é impossível. Não, mas não, tem uns que podem... De coisa tapada. Que é individual ou... Não, impossível. Ah, sim. Tapada, impossível. Pá. O Tabata é bom. Não sei quem vai ser o par do Tabata. Não, pô, não mete o Tabata com o Paulinho. Não. Pessoal, espero que tenham gostado. E se vier aqui alguém melhor que nós, mandem mensagem. Tchau. Beleza. Fui. Pode não. É do.